Por favor. Sim. E você mostarda? Aqui diz damas. Não tem ninguém aqui. Pode usar. Eu fora daqui! Ai, ai, ai. Ai, ai. Tem dinheiro? Não! Você não vai tirar nada de graça daqui. Mas eu não vim tirar, eu vim depositar. Depositar o quê? Está ocupado. Eu já sei, porque as pessoas ficam daqui. Sabe daqui, meu. Sabe daqui, mano. Como pode, né? Eu pretendia sentar na porta da Febem. Não me diga! Obrigada, senhor. É muito gentil. Olá, como vai? Oi, Kia! Oi, Xaxi! Oi, Nhonho! Tudo bem aí? Ele tá louco! Não, está caindo! Tem dinheiro? Eu? Não tenho nem... Mil! E o senhor? Eu o quê? Isso! O que é isso? Tá louco? Estou caçando churruminos. Caçando o quê? Sua mãe. Caçando o quê? Aquele moloide idiota! Por que você não deixa essas moscas em paz e vem... Tá bom. Por que você não deixa em paz esse chuchu e vem comigo ao restaurante da... Bicha atrevida! Se você se comportar bem, pode... Morrer! Distinto é todo. Que bosta, hein? E te cuidaré. En el bien y el mal. Eu fora daqui! Atrás dessa mulher tá ficando atrevida! Absorvadora! Tia, olha a Elisete, ela quer pegar Pato. O Pokémon e trouxe pra mim! Pesqueira. Mas o que é isso? São crianças ou animais selvagens? Os três! Só chega! De joelhos, agora mesmo! Aqui, se não quiser morrer! Assim vão aprender a não incomodar os mais velhos com suas brincadeiras porcarias! Eu não comecei, foi Elisete! E o que te interessa, hein? Mamãe, mamãezinha! Levantem-se. Cala a boca! Eu mandei se levantarem. Eu dei um castigo por uma hora. E o que te interessa, hein? São crianças boas. Esse é o seu jogo, Paola. Cala a boca! Se quiser discutir comigo, vamos discutir a sós, não na frente deles. E esses cavalos, Moisés? São do meu papai. Vou montar um. Não! Você não pode montar sem a cela. É mesmo, é? Não, Carlinhos, não! Não, Carlinhos! Não! Não, Carlinhos! Cuidado, Carlinhos! Cuidado! Não, Carlinhos! Não! Carlinhos, cuidado! Cuidado, Carlinhos! Os acidentes são... Vamos almoçar no McDonald's. Ah, merda! Como quiser, meu amor. Garoto. Eu fora daqui! Obrigado, moço. É, vai-te embora, maconheiro. Bunda mole! Antônia, vamos devagar! Eu não quero! Espera, não escutou uns gemidos? É um garotinho! Deve ter acontecido alguma coisa! Não me
diga! Diga logo o que aconteceu, garoto! Não vê que ele está zombando de nós? Jogue isso no lixo! Ai, ai! Eles podem ir hoje mesmo, Moacir e essa... Belezura! Eu não quero mais que estejam aqui quando eu... coxear esta pequena lembrança. Eu vou cair! Jogue isso no lixo! Sobe daqui, mano! Sobe daqui!